Sexta do Vinil orgulhosamente apresenta DJs Históricos, uma grande homenagem aos DJs que fazem parte da história do reggae no Maranhão. E nesta sexta, o grande homenageado é o DJ Dread Sandro. Mais de 30 viagens de São Luís para Jamaica. Sexta do Vinil, DJs Históricos, no Porto da Gabi, no Aterro do Macanga. Discotecagem, equipe Rádio Ola Reggae e Rádio Zion, com Neto Miller, Joaquim Zion e Marcos Vinícius. Sexta do Vinil é DJs Históricos, nesta sexta, no Porto da Gabi. Compareça!